sua vida. Aguenta. Em meio à escuridão, Ele é a saída. Você não está escondido. Você não foi esquecido. Deus está enviando o recurso do céu. Sabe aquele último soldado ferido que está lá no campo de batalha? Não sobrou mais ninguém, só ele. E de repente vem o socorro. O exército americano chega, ataca uma bomba sobre os inimigos e restaura, e salva, resgata aquele soldado. É por aí. Toma ele. Aguenta a fé.
Eu vim aqui te lembrar que você não está sozinho. Que você tem um Deus que luta por você. Quando você não consegue andar de carreira, filho meu, pai do meu coração, entrega o teu caminho ao Senhor e confia nele. Por mais, com certeza, pai. Ansiosa para ouvir Deus usar mais uma vez para o propósito. Deus abençoe.
Obrigado, Cristiane. E eu espero que as pessoas que estão aí em casa possam fazer o que nós falamos no início. Convidar as pessoas das suas redes, dos seus contatos, para que possamos ouvir um pouco da palavra de Deus nesta noite. Eu quero fazer, de antemão, já vou dizer que nós vamos ter uma palavra bem objetiva. Porque eu penso que nós andamos a semana inteira para chegar nesta noite para fazer o que? Alguns dos nossos principais compromissos. Não é fato? Eu escolhi um texto, Isaías capítulo 6, uma história muito conhecida, e eu não sei porquê, está esquecido também pelos pregadores. E diz assim o texto, Isaías capítulo 6: no ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado num trono alto e exaltado, e a aba de sua veste enchia o templo. Acima dele estavam serafins, cada um deles tinha 6 asas. Com duas cobria o rosto, com duas cobria os pés e com duas voavam. E proclamavam uns aos outros: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. A terra inteira está cheia da sua glória. Ao som das suas vozes, os batentes das portas tremeram e o templo ficou cheio de fumaça. Então gritei: ai de mim, estou perdido, pois sou um homem de lábios impuros e vivo no meio de um povo de lábios impuros. Os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. E logo os serafins voou até mim, trazendo uma brasa viva que havia tirado do altar com uma tenaz. Com ela tocou a minha boca e disse: veja, isto tocou os seus lábios, por isso a sua culpa será removida e o seu pecado será perdoado. Então ouvi a voz do Senhor conclamando: quem enviarei? Quem irá por nós? E eu respondi: eis-me aqui, envia-me. Amém? Está disposto a dizer isso hoje? Olha só, eu gosto desse texto, porque ele é o retrato de uma sociedade decadente. O tempo de Isaías estava muito parecido com o nosso, só faltava uma pandemia. Mas tudo de ruim estava acontecendo naquele período. E ainda para agravar a situação, era um povo que estava agora querendo fazer o quê? Um caminho inverso ao que Deus havia traçado. Diz o texto que houve um fato, e esse fato trouxe para o reino um desequilíbrio muito grande, que foi a morte do rei Uzias, que era um rei bom. Depois de Uzias, subiu ao trono um rei chamado Acais, e foi um péssimo governo. Nesse ínterim, quando aquele rei morre, a sociedade fica ali perplexa. E agora, o que, que vai acontecer? É nesse contexto que vem a visão do profeta. E diz o texto que ele estava no templo, e lá naquele cenário típico, adequado, propício para a visão que ele vai receber, ele tem esse encontro com Deus. Dizem os escritores bíblicos, os intérpretes da Bíblia, que ali ele recebeu a vocação profética. E duas coisas vão acontecer. A primeira, a vida de Isaías vai mudar completamente. Se nós estamos falando de renovação, você já entendeu que se hoje você tiver uma visão de Deus, a sua vida vai mudar. E a segunda é que Isaías vai receber um chamado e ele se predispõe a atender. Estamos vivendo um tempo em que alguma coisa extraordinária precisa acontecer urgentemente. Quando nós enfrentamos em 2020, e ainda não acabou e não sabemos quando vai acabar, esse desafio da Covid-19, da pandemia do coronavírus,
alguma coisa aconteceu sobre a sociedade e lá atrás as pessoas começaram a dizer o seguinte: olha, as coisas não voltarão para os mesmos lugares. Mas eu digo para você, e olha que eu preguei muito sobre isso em 2020, interpretei muitos dos comportamentos das pessoas e da sociedade ao longo da quarentena, mas eu quero dizer para você que, se não é uma palavra de surpresa, pelo menos de perplexidade acerca de como o povo de Deus reagiu ao desafio da pandemia. Eu tenho duas maneiras de interpretar. A primeira é que a igreja, enquanto igreja, não se deteve, não se retraiu no sentido de ajudar, de participar, de corresponder em todos os lugares do mundo. Mas há uma parcela que precisa de um mover novo na sua vida. É ou não é? Nós não precisamos ignorar isso. Existe uma camada gigantesca do cristianismo que aparece que, além do vírus da pandemia, ainda veio um vírus com uma marca. Essa marca chama-se desânimo, desistência, que mais? Desesperança, como disse a pastora aqui na quarta-feira. E aí é nesse caminho que eu quero andar por brevíssimos minutos. Se nós estamos falando de renovação, essa renovação não é um ato mágico. Nós não temos nada escondido dentro da cartola que vamos meter a mão lá e tirar e as coisas mudarão de hoje para amanhã. Você não tem nenhum recurso seu, pessoal, que vai lhe possibilitar dizer assim: olha, eu tomei uma decisão e tudo mudou. Claro que não. Mas existem alguns temas que são espirituais, que apareceram nesse texto aqui, e eu vou destacar três realidades espirituais do texto. Um texto pequenininho que tem uma lista enorme de realidades espirituais. Leia na sua casa. Leia com atenção. Veja cada detalhe do texto. Como eu não tenho tempo hoje aqui de destacar cada um desses, eu quero destacar três realidades espirituais que vão servir para a nossa decisão hoje aqui. A primeira é que Isaías, quando vê o trono de Judá vazio, e as pessoas estão ali assim, perplexas com aquela ideia de que, e agora, quem está no trono? Sabe qual é a primeira percepção dele? Ele tem a visão do trono de Deus, e Deus sentado, reinando, soberano. Parece-me que há uma ideia de que Deus se esqueceu do seu povo. Eu sempre digo o seguinte: olha, você tem esses símbolos do cristianismo, e nós estamos vendo uma investida do mundo para tirar todo o sentido do cristianismo, não é assim? O Natal que nós acabamos de celebrar é um Natal que não tem Jesus Cristo. Ele tem presente, e não sei se você já reparou, você chega no shopping, tem lá um trono e o Papai Noel sentado no trono. Não é verdade? Aquilo ali não é por acaso, não. É uma ideia, é uma mensagem subliminar para dizer o seguinte: olha, nós estamos substituindo quem estava no trono. A manjedoura está vazia, a cruz está vazia, o túmulo está vazio, o trono do universo está ocupado. Amém? Deus reina, não existe nada que aconteça na terra que não saia da parte de Deus um decreto. Isso é fato. Quando Isaías olha e vê Deus sentado no trono, a sua visão espiritual se renova.
Você precisa renovar a sua visão sobre Deus hoje. É fato. Jesus conviveu com seus discípulos ali 3 anos. Belo dia, chegou diante deles e alguns deles começaram a desistir nessa história. Daí a pouco diz o texto que todos saíram de perto de Jesus e ficou aquele grupinho ali olhando para ele. Os 12. Ele ainda não tinha sido traído por Judas. Aí Jesus olha para aquele grupo e diz assim: vocês não querem ir embora também? Aí vem muito assim: para quem iremos nós? Só tu tens as palavras de vida eterna. Naquela hora a visão deles se renovou. Precisa acontecer hoje conosco. Eu preciso sair daqui desse momento levando uma visão nova de Deus para a minha vida. Muita gente está com a visão de Deus envelhecida, por isso está recebeu um contágio do vírus, do desânimo, da indiferença, da insensibilidade. Precisa renovar. Olhe para o trono. É a primeira coisa que eu quero deixar aqui nesta noite. A segunda, eu já li tantas vezes esse texto, e hoje lendo para falar aqui nesse tempo, eu enxerguei um negócio que eu nunca tinha enxergado. Engraçado, a palavra de Deus faz isso com a gente, não é verdade? Eu já li esse texto não sei quantas vezes. Diz o texto, presta atenção no que eu vou te falar. Diz o texto que Deus estava sentado no trono e a aba, só a aba, do seu manto enchia o templo. Traduz para mim. É a proteção de Deus sobre a igreja. Eu nunca tinha entendido dessa maneira. Parece que, imagina que nós estamos aqui agora e que nesse lugar estivesse um trono e só a aba de Deus enchia tudo aqui. É a proteção de Deus sobre a minha vida, sobre a sua família, sobre a igreja, sobre os ministros, sobre os ministérios, sobre tudo que é a igreja. A aba do manto de Deus está sobre nós. Amém? Você acredita nisso? Você precisa renovar a sua visão da proteção de Deus sobre a sua vida. Eu nunca tinha visto isso. Para mim era uma espécie assim de demonstração da grandeza de Deus, da majestade de Deus. E hoje o Espírito de Deus me mostrou que isso fala de proteção. Deus que protege a sua igreja. É a segunda realidade espiritual que eu quero deixar para você aqui. A primeira, você precisa olhar para o trono. A segunda, você precisa ter a aba do manto de Deus sobre a sua vida. Terceira e última realidade espiritual. Diz o texto que quando Isaías teve essas visões, sabe o que aconteceu? Ele viu a glória de Deus e a vida dele deu uma parada. Ele disse assim: meu Deus, e agora? Porque ele olhou para dentro de si mesmo e descobriu que a sua vida precisava de uma renovação completa. Ele disse assim: ai de mim que vou perecendo, porque eu vivo no meio de um povo de lábios impuros, e eu também sou uma pessoa de lábios impuros. Aí diz o texto que um dos serafins foi lá no altar, pegou uma brasa viva. Nós que moramos aqui na cidade grande, não temos ideia de algumas figuras, né? Diz o texto que foi com uma tenaz. Tenaz é uma peça do ferreiro, já vi muito isso, né? Lá no interior, comprida, para ele colocar lá ferradura,
alguma ferramenta que ele esteja fazendo lá na fornalha, aí ele pega aquilo numa espécie de alicate grande, comprido, para ele não se queimar. Aí o anjo veio com aquele instrumento e tocou a boca do profeta com a brasa viva. E ele disse que ele viu a glória de Deus. Olha só, lembra que a gente canta um cântico, né? Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui. A sua mão e o seu poder sobre mim. Quantas vezes nós já cantamos essa música? Algumas centenas de vezes, né? Cada vez que eu ouço essa música, eu fico pensando o seguinte: tem alguma coisa errada. Sabe por quê? O texto diz que quando ele viu a glória de Deus, ele enxergou o seu pecado. Quando nós afirmamos, eu vi a glória, ninguém que vê a glória de Deus pode sair da mesma maneira. Se você tiver uma visão, e a Bíblia diz que ninguém viu a glória de Deus até hoje, não é? Quer dizer, talvez tenha sido uma expressão do profeta, de tanta euforia que ele estava. Um belo dia, o Senhor disse assim: Moisés, pede-me o que você quiser e eu vou te atender. E Moisés disse assim: eu quero ver a tua glória. E foi o que Deus disse: nenhum homem via a minha glória. Eu vou passar diante de você a minha bondade, mas a glória nem Adão chegou a ver antes mesmo de pecar. É isso que diz o cântico? A glória de Deus precisa transformar a nossa vida como algo assim muito simples diante de Deus. Você vai renovar hoje a sua visão de quem Deus é. Olhe para o mundo. Você vai renovar a visão de quem a sua vida pode vir a ser a partir de quê? Do cuidado de Deus sobre a sua vida. E você vai renovar a sua visão acerca do seu papel no mundo quando Deus toca a sua vida, quando a glória de Deus vem e invade a sua vida e você ouve o seu chamado. A quem enviarei? E o profeta disse: envia-me a mim. O que nós vamos fazer hoje aqui? Eu disse ontem que nós não podemos inventar um ato profético. Podemos, Cristiano? Nós não podemos. Mas cada um precisa ter uma ideia do que quer que aconteça. Se eu fosse dizer o que está no meu coração acerca da igreja, acerca do futuro, eu teria algumas coisas muito, muito sérias que eu estou orando por elas. Que dizem respeito, inclusive, à profecia, dentro desse cenário nosso. O que é que eu gostaria que acontecesse a partir do compromisso dos crentes? Mas eu não posso entender. Então pensa aí agora, depois de uma semana de ministrações, depois de uma semana de adoração, de ministração através do louvor, como nós acabamos de ouvir aqui, você vai voar como águia. Você vai subir, vai ter uma visão de uma unção de desbravador. Deus precisa mudar a nossa vida. Vai pensando: o que é que eu vou fazer nesta noite diante de Deus? Vou chamar de novo a nossa cantora aqui, ela vai ministrar mais duas canções. E aí eu volto, você vai ter todo esse tempo na unção da voz dela para pensar. Eis-me aqui, envia-me a mim. Enquanto ela está se preparando, vai pensando aí. E você vai ter esse tempo todo durante a ministração de duas músicas. Adoradora que vai trazer essa palavra através da mensagem cantada. E a gente vai pensar assim: e agora?
Mestre, tem lugar em minha casa, se quiser. Nós temos dado lugar a tantas coisas, a tantas palavras, a tantas informações. Senhor, entra na minha casa, entra na minha vida. Faz tudo novo, Senhor. Reinas, se assenta no topo do meu coração, da minha família, dos meus sonhos e projetos. Você não muda seus filhos.
você só pode mudar o ti. Né, mãe Zeca? Ele diz que muda o meu coração. E aí a gente faz uma sequência, mas o Espírito Santo muda, né? Então, não faz mal como tem a ver. Essa música, qual é a música que nós vamos encerrar? Que essa seja o coração. Muda o meu coração. O coração da gente é tão canoso. A gente às vezes é tão cheio de mimimi, não é verdade? Está na hora de crescer. Está na hora de olhar para Jesus e não para os homens. Vamos ouvir. Muda-me, muda o meu coração. Quero ouvir tua voz, entender teu querer. Volta. Oh, no, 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 no.
passando. Novo outra vez. As coisas velhas já? Esse tudo? É um ano novo. Você tem a opção de lamentar, de murmurar, de reclamar e viver no passado? Eu perdi isso, porque aconteceu aqui. Mas você não pode perder o presente, que é o presente de Deus. E não fique ansioso pelo amanhã. Deus já está lá. Deus já conhece. Confia. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele que ele fará. Hoje é uma noite que você vai entrar em outro. É uma aliança. Nós vimos, eu não sei quantos assistiram a novela Gênesis. No meio de novo, quando passou a tempestade, as águas baixaram, Deus fez uma aliança com Noé. E Deus quer fazer uma aliança com você hoje aqui. E Deus não me trouxe aqui para fazer um show. Nem você que está assistindo a gente em casa está aqui só. Você está aqui na igreja com a gente. Aqui é o teu lugar. Pastor, o senhor tem esse chamado, o senhor falou, vamos, qual é o pacto, qual é a aliança que você vai fazer para este ano? Você e Deus. A gente às vezes passa muito tempo e perde muito tempo precioso, e o tempo não volta. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Passou. Esse é o tempo. Um novo tempo sobre a sua vida. Eu vejo um novo céu e uma nova terra. Vejo um novo tempo que se abre para mim hoje. Final dessa semana profética. Unção de colheita, de paz, de saúde, de prosperidade sobre a sua vida. Eu vejo um novo céu e uma vejo um novo tempo que se abre pra mim. A minha história ainda não chegou ao fim. Já passei.
repleto da palavra de Deus, cheio do Espírito Santo, até transbordar. Vá para casa, resplandeça a luz de Jesus aonde você for. Eu creio que o Senhor está começando uma grande obra na sua vida. Deus abençoe você. Obrigado, Cristina. Deus abençoe a sua vida, seu ministério. Permaneça de pé mais um pouquinho. E como que você viu, ouviu uma palavra que a Cristina ministrou aqui agora? O que é que eu quero que você faça aí na sua intimidade? Eu disse a semana inteira, pensa no que você vai colocar diante de Deus na sexta-feira.